E esta é a última semana da campanha de vacinação contra a gripe. Várias cidades da nossa região ainda não atingiram a meta de imunização. A vacinação contra a gripe termina na sexta-feira, mas ainda tem muita gente que pertence ao grupo prioritário que precisa correr para se imunizar. E tem muita gente mesmo. Dá só uma olhada. A meta da Secretaria de Saúde é que 90% desse público tome a vacina. Em Campinas, 272.758 pessoas deveriam ser imunizadas. Mas até agora, 192.634 foram vacinadas, o que equivale a 71%. Em Atibaia, apenas 65% do público se vacinou. Em Piracicaba, 65,9%. E em Sorocaba, o número chegou a 73,5%, também abaixo da expectativa. Essa vacina é uma das formas mais eficazes, né, para prevenir a influenza. Ela não causa doença, né? A gente tem que reforçar isso. Ela é composta de vírus inativados e fragmentados. Então as pessoas podem ficar despreocupadas que ela só traz o bem. E é justamente para evitar os problemas mais sérios de saúde que podem ocorrer por causa da gripe que o período de vacinação começa bem no início do outono, quando o frio ainda não chegou com toda a força, já que a vacina demora cerca de 15 dias para fazer efeito. Se você faz parte do público-alvo, não é à toa. Tem um motivo. Esse grupo ele é selecionado porque eles têm um maior risco de complicações, né? Que podem levar a hospitalizações e até mesmo ao óbito. Então eles têm um maior risco aí de adquirir a influenza e ter uma complicação por causa da influenza. Lembrando então, quem faz parte do grupo prioritário e precisa se vacinar, pessoas acima de 60 anos, crianças até 6 anos, trabalhadores da saúde, professores, povos indígenas, gestantes, puérperas, detentos e funcionários do sistema prisional.